Hoje eu vim aqui ensinar como ter esse barulhinho na tela, ó. Que ele é super bom pra você fazer vídeos. E é bem satisfatório. Então, hoje eu vim ensinar. Eu queria que vocês me seguissem no Instagram. Eu ainda vou editar ele, mas, por favor, eu queria que vocês me seguissem. Eu só tenho 6 seguidores. E aqui, ó. Me seguem, por favor. Queria chegar a 10 seguidores hoje. E é isso. Vamos lá pro vídeo. Eu não enrolo, viu? Agora, vamos lá. Primeiro você vai baixar um aplicativo que vai estar na Play Store. O nome dele é Audex. Ó, esse aplicativo aqui, você vai instalar ele. Calma aí. Aí você vai entrar nele, ó. Calma aí. Aí você vai vir aqui. Gente, eu tô muito bugada hoje. E você vai ativar esse, ó. Ele não vai estar ativado, ó. Aí você vai ativar. Aí depois você vai sair dessa configuração que vai entrar. Aí você vai vir aqui nesses 3 pontinhos. Vai vir aqui, configuração do Audex. Vai vir aqui, configuração de eventos, selecionar os eventos aos quais o Audex deve responder. Aí você vai deixar esse ativado, esse desativado, esse ativado e o resto desativado. Ó, pronto. Aí pra você ter esse barulhinho, ó, você vai vir aqui e vai colocar esse. Tem outros aqui, eu vou testar. Vou mostrar pra vocês também. Tem esse. Esse que também é igual. O que eu uso. E o que vem. Eu prefiro o Voice Over, que ele é bem bom, o barulho. E é isso, eu espero ter ajudado vocês. Beijos!